Começa agora mais um audiobook produzido por Livros Sonoros, um projeto de extensão do Departamento de Letras e Artes da UESC em parceria com a Editus, a editora da Universidade Estadual de Santa Cruz. As Bruxas de Macbeth, um livro de Piligra, com ilustrações de Sanqueilo de Lima Santos, narrado por Júlia Falcão. Macbeth e seus fantasmas na Terra do Sol. Há mais de 100 anos que a poesia moderna não para de morrer. A cada nova investida crítica que sobre ela se lança, uma parte lhe é subtraída sob diversos pretextos, mas principalmente sob a justificativa de que tal e tal aspecto deixou de ser poético. Seja um elemento de técnica, um conjunto de imagens, um vocabulário, ou seja, uma simples nuance de dicção que não se pode mais admitir. Os poetas, por seu turno, embora pressintam que um esforço de renovação incessante é necessário à sobrevivência da lírica, pertencendo talvez ao seu modo próprio de ser, sabem também que no fluxo das transformações alguma coisa se preserva, e não tanto porque somos conservadores ou nostálgicos de um passado mal conhecido. De certo modo, a sobrevivência daquilo que alguns chamam de formas tradicionais no âmbito da modernidade mostra que tal modernidade não é um projeto de mão única. Antes, como defendeu Antonier Compagnon, num livro famoso, a época moderna tem sido marcada por contradições, as quais não se explicam apenas com base num conceito dominante, aquele que diz que o moderno só pode ser compreendido em confronto ou conflito com o passado. Paradoxal e errante, a modernidade compreende-se na medida em que aceita reconhecer seus impasses, e na medida em que os vai tomando a sério como aspectos de sua dinâmica. Ela é, como diria Otávio Paz, uma paixão crítica, mas é também o momento da história em que os vetores da tradição e da ruptura se manifestam não só como polos de um todo dilacerado, mas também como forças propulsionadoras de todo o processo. Seja na poesia ou na arte em geral, podemos ver todos os dias os avatares da racionalidade triunfante se baterem contra os diques impostos pela tradição, chamada às vezes de conservadora, reacionária ou retrógrada, mas sempre fundamental para a constituição daquilo que chamamos de moderno. Em seu setor, a poesia brasileira tem sido assombrada, desde as primeiras décadas do século XX, por uma convocação incessante à novidade, a que devemos alguns de seus momentos mais luminosos. No ponto extremo, levanta-se até, de tempos em tempos, a afirmação de que com o advento da vanguarda, as manifestações da tradição não só deixaram de ter vez, como cessaram de existir. Para onde teriam ido? Não há mais sonetos, nem tercetos, nem quadras, nem rimas, nem o próprio verso, como anunciam os entusiastas. Mas isto contradiz a observação simples, que todos podem fazer, de que se tais formas deixaram de ter apego no ambiente da crítica, elas continuam a viger na prática diária dos poetas, em todas as latitudes. Elas se manifestam em livros cujo poder de expressão e renovação do poético, pensemos em Claro Enigma, de Drummond, ou na Invenção de Orfeu, de Jorge de Lima, para ficarmos em 2 exemplos, parece inquestionável e inultrapassável. Isso mostra a profundidade e o alcance dos paradoxos. Relegadas à margem do processo histórico, como disse um teórico influente, elas insistem em sobreviver naquilo que Adorno chamou de o veio subterrâneo da lírica universal. Revitalizadas não por um esforço de resistir voluntariamente ao arrasto inovador, mas pela própria força da lírica. É a lírica, ou a poesia, que as põe de novo em curso, como se quisesse provar a cada novo evento que o espírito sopra onde quer, e quando quer, sem prestar contas a ninguém, nem aos mais argutos ou inflamados. Não estamos a falar apenas da suspeita, que muitos sustentam, de que banidas do universo da alta cultura, o que ainda não está provado, as formas foram se refugiar no ambiente da chamada cultura popular. Nesse ambiente, sobrevivências ancestrais continuariam pulsando livremente, sem os embargos da teoria. Quanto a isso, não podemos fugir à constatação de que elas não só proliferam aí com vigor, como também encontram uma casa, surpreendendo, pois, aqueles que acham que a lírica perdeu seu rigor com o advento do verso livre e o avanço das estruturas coloquiais sobre a linguagem do verso.
O presente livro de Lourival Piligra Jr. encena, mais uma vez, alguns desses dramas. Buscando no que há de mais prestigiado, tanto pelo senso comum quanto pela crítica erudita, o seu motivo disparador, a importante peça teatral de Shakespeare, traz de novo à baila, como a evocar fantasmas que nunca deixarão de nos assombrar, um conflito que parece habitar a consciência da lírica contemporânea. Tal conflito nos diz que o poeta precisa se lançar de encontro a todas as complexidades do mundo atual, e ao mesmo tempo compreender que para falar do mundo só dispõe dos recursos que a poesia lhe oferece. Recursos que foram rejeitados pela modernidade ou sobrevivem nela como uma margem ou uma ausência. A própria tradição relegada a um segundo plano, sem a qual não há como afirmar a grande presença do moderno, a ruptura, no domínio do espírito. Mas não é nisto somente que se resume o texto de Piligra. Complexo e contraditório a seu modo, seu livro ressuscita, na evocação dos fantasmas, alguns dos mitos mais persistentes da época moderna que a frequentam desde o romantismo. Aquele do poeta em conflito com o cosmo, tão caro à ética romântica, aquele da arte vista como uma espécie de maldição ou de extravio, a condenar o seu criador a uma existência infeliz. E aquele outro que diz que, apesar de tudo, a arte é um ato de liberdade, um gesto de libertação começando pelo autor e reverberando mediante sua inserção no plano da cultura, sobre toda a consciência de um povo e de uma época. Construído na forma de um poema único de certa extensão, o tema do reencontro com as bruxas de Shakespeare se desenvolve, no livro, à maneira de um longo devaneio ou delírio poético, no qual o grotesco das cenas, lembrando os pesadelos de Bosch, abre espaço para a invocação dos fantasmas que são os de todos nós. Mas não nos iludamos. O modo relativamente livre como os versos são distribuídos nas páginas, sugerindo tratar-se de sequências curtas, de poucas palavras, conforme o preceito contemporâneo da economia verbal, entendida como sustentáculo do rigor, esconde uma outra origem. Por trás da máscara, e se trata de uma máscara, conforme o autor o reconhece ao se referir por mais de uma vez ao conteúdo narrativo do poema, como uma cena teatral, jaz uma realidade imperativa. O ritmo quaternário dos versos revela que não se trata de versos livres, mas de versos escandidos, no caso, alexandrinos modernos, que foram desmembrados em sequências curtas e podem ser reconstituídos em sua forma original. Também a presença de rimas sugere que a estrutura aparentemente assimétrica das estrofes se sustenta numa outra estrutura, mais arquitetônica, de versos rimados e construção rigorosa, dos quais Piligra já demonstrou ser exímio praticante. Tudo isso indigita as fontes de onde brota a inspiração do autor, o seu desejo de fazer a poesia circular num espaço de diálogo entre tradição e modernidade. Mas revela, sobretudo, o fato de que o contemporâneo é lido, ali, como conflito, isto é, como incapacidade do homem, artista ou cidadão comum, de habitar o presente sem se dilacerar, sendo esta a maneira que escolhemos para interpretar a evocação de Macbeth, em pleno século XXI, como símbolo de uma consciência que não encontra lugar no real. A figura do rei trágico, remontando a um prestigioso imaginário do Ocidente, no qual o humano, em confronto com o divino, paga alto preço por sua liberdade e rebeldia, e Macbeth não é outro que um símbolo do indivíduo, tentando dar um curso ao seu destino, sem levar em conta aquilo que Pessoa expressou lapidarmente num verso que diz: "Os deuses vendem quando dão". É agora o próprio poeta, numa associação inusitada, cujo fundamento se explicita no final, quando vemos invocar em sua defesa a ideia da arte como prática humana fundada na liberdade do imaginário, ou na liberdade da criação. Mas também, como Macbeth, o poeta está condenado ao fracasso. A voz que ele escuta não o convoca para a glória ou o reconhecimento público de suas aquisições, mas para essa experiência do desastre que é de Macbeth e de onde brota o movimento ou impulso lírico que origina o poema. No meio de tudo surge a experiência do mundo vivido como pesadelo ou teatro bufo grotesco, no qual ao poeta, seduzido por todas as musas, tudo eu misturo num soneto singular, nome de gênio, fantasia corrompida, música sacra, som vazio, céu exemplar, poema vago, canção lírica e sem vida,
tudo eu misturo no papel sem me cansar. Não está reservado senão ao próprio desmoronamento. No final, embora o eu corra sempre o risco de sucumbir, vence o poema, segundo a mitologia do livro, o qual se afirma por cima de todas as desgraças, como vitória, pirrônica, do imaginário em seu domínio. É nele, no poema, que se experimenta, assim, mais uma vez, o embate da arte com a vida, não tendo esse gesto outro sentido que glorificar o trabalho da musa, origem e fim do ato criador. Faço feitiço para aclarar qualquer dilema, mistura métrica sem medo a todo instante. Tiro de letra cada parte do meu tema, rabisco o acaso e do destino faço amante. Mexo e remexo no papel vago e vibrante, e o resultado disso tudo é um poema. Muito mais se poderia dizer sobre o livro, cujo imaginário parece estranho aos nossos dias e ao nosso clima, com suas bruxas, feitiços, animais antropomórficos e seu ambiente geral de pesadelo medievo. Salta aos olhos, por exemplo, nessa invocação aos poderes do verso, a renovada remissão ao duvidoso triunfo da arte, num mundo onde ela já não sabe qual é o seu lugar. Invocação que nos tem sustentado nesta época em que a poesia mal consegue encontrar o seu caminho para as editoras. Neste ponto, se Piligra reativa uma temática que hoje relacionamos à chamada cultura erudita, na qual se celebra a lenda de Shakespeare como um ícone sagrado da luta humana com as palavras, não podemos deixar de reconhecer que o influxo desses temas é de origem popular, bem mais que erudita. Remonta, num sentido, a toda uma tradição, onde os topói da vitória do poeta em desafios literários, muitas vezes configurados na tradição oral, como contendas entre versejadores mais ou menos experimentados, nos quais sua arte é posta à prova. Ou do poeta confiante nos poderes de sua arte, que o conduzirão à vitória sobre os adversários, o tempo e a história. E há ainda que salientar. Piligra domina esses códigos como ninguém, pois também é exímio cordelista, não sendo difícil que os tenha transposto para o poema. Se também foram apreciados pela arte da ascendência romântica, cultuadora de mitos como o do gênio e do talento, os temas levantam aqui a suspeita de que a única possibilidade real de vitória para a poesia no mundo contemporâneo está em suas origens, que, como quis Adorno, se enraizam no humano de todas as épocas, culturas e camadas sociais. Esta é, talvez, a principal mensagem a extrair das entrelinhas desse texto máscara, em que tantas coisas parecem cambiantes ou fora do lugar. Mas não é isto que a arte tem a nos dizer hoje em dia, nos diversos espaços da cultura onde circula ainda como prática humana valorizável e significativa? Renato Sutana, abril de 2018. Três velhas bruxas mal vestidas, desdentadas, bateram forte em minha porta de manhã. Elas falavam que eram musas encantadas, filhas perfeitas de um gigante, de um titã. Traziam nas mãos sementes velhas de romã e nos cabelos flores mortas e amassadas. Diziam que a dor é mais amiga que vilã. As bocas porcas arrotavam trovoadas. Na minha porta elas fizeram seu feitiço. Pulga de gato, salamandra da Turquia, sapo da China, pé de cabra, ovo de ouriço. Misturo tudo com desejo e fantasia. No caldeirão fervo olho podre e osso maciço. O resultado disso tudo é poesia. Elas entraram porta dentro como um raio. Tinham presentes para dar aos meus fantasmas. As negras mãos abriram logo um vil balaio, de onde saíram para dançar 1000 protoplasmas. As velhas bruxas exalavam seus miasmas, mascando fumo, fatiando um negro paio. Quando falavam, sons em forma de ectoplasmas faziam surgir a tosca imagem de um lacaio. Elas me deram de presente um livro antigo, cheio de fórmulas secretas e infalíveis. Dançaram nuas, todas tinham vitiligo, almas disformes, corpos podres, desprezíveis. Feito poeira, elas sumiram do meu abrigo, seres nefandos, negras forças invisíveis. Ouvi barulho vindo lá do meu quintal, como se alguém batesse forte em um tonel. Corri depressa, vi uma imagem surreal. Uma das bruxas vomitava em seu chapéu. Ela me olhava de maneira bestial, feito uma fera, uma serpente cascavel, armando o bote com certeza natural,
para disfarçar, tirei do dedo um velho anel. Fiquei parado, feito um poste numa esquina, paralisado pelo olhar da bruxa velha. Ela chegou perto de mim, quieta e ferina, depois falou: preciso agora de uma orelha, mexo e remexo, a vida humana é uma latrina, para o feitiço ficar pronto, uma centelha. Dê-me este anel, preciso dele para o encanto, rabo de rato eu lanço agora ao Deus dará, que este poeta não conheça o desencanto, nem seja presa de um valente carcará. Adormeci, quando acordei fiquei no espanto, eu estava agora numa praça, um mafuá. A velha bruxa se encontrava ali no canto, sentada quieta, mastigando um mangangá. No carrossel, as outras bruxas se agarravam, girando círculos concêntricos velozes, enquanto longe negras nuvens se alinhavam. De onde eu estava, ouvi apenas fracas vozes. Naquele instante, percebi que elas tramavam contra os demônios, seus carrascos, seus algozes. Sentei-me calmo, solitário ali no chão. Vi que uma bruxa se afastou do carrossel. Ela girava uma varinha de condão, batendo às vezes na aba velha do chapéu. Surgiu das nuvens um estranho caldeirão, descendo leve feito folha de papel. A velha bruxa tirou fogo de uma mão, gerando em volta correria, caos, tropel. Sentada bêbada nas costas de um lacaio, ela cantava e preparava o seu festim. Olhava sempre para todos de soslaio, sorria sem graça enquanto abria um folhetim. De uma gaiola ela tirou seu papagaio. Ele dançava e ao dançar falava assim: perna de aranha, olho de grilo defumado, espinha azeda de serpente venenosa, pele de sapo em excremento misturado, lesma do pântano, perfume de uma rosa, crânio de rato, uma pitada de torrado, pontas de antenas de barata mariposa, gotas de sangue de um lagarto maltratado, para concluir, asas de abelha impiedosa. Esta poção trará de volta ao meu senhor, herói da Escócia, grande, forte e bom guerreiro. Macbeth, Macbeth, filho que nega o meu valor, sapo malhado com espírito brejeiro. Toma, poeta, experimenta sem temor o gosto amargo do mistério verdadeiro. Toma, poeta, a outra falou do carrossel. Experimenta sem temor, disse o lacaio. O gosto amargo, o papagaio. Toma, se lança sobre as nuvens lá do céu, falou baixinho a minha mente amedrontada. Experimenta sem temor o que é profundo. Toma, poeta, gritou um eco, todo mundo, e o papagaio acrescentou: cai na cilada. Tomei de vez um gole só sem reclamar, girei como um peão no chão cuspido, tombei ao chão pálido, trôpego e sem ar, ouvindo apenas um zumbido em meu ouvido. E nesse instante inusitado e indefinido, senti meu corpo feito nuvem levitar. Do alto eu pude olhar a terra pequenina, ao meu redor somente nuvens e vazio. Vi que uma bruxa me apontava uma piscina, louco feitiço causador de um arrepio. Eu fui levado pelo vento a um casario velho e distante, onde morava uma menina. Ali chegando eu senti medo, sono e frio. Algo na casa só fedia creolina. Vi que a menina era uma bruxa disfarçada, fazendo tudo para agora me enganar. Por um segundo pensei que era a minha amada, a minha musa, meu motivo de cantar. Ela chegou perto de mim dissimulada, beijou meus lábios, me obrigando a recitar. Quando uma boca de pecado me beijou, tremi por dentro feito vara de pescar. Perdi meu sono, fiz da insônia o meu lugar. Vaguei no espaço como alguém que flutuou. Quando uma mão de sutileza me tocou, meu coração saltou do peito para dançar. Fiquei nervoso, sem saber o que falar. Sei que este toque com certeza me inspirou. Senti no espírito a presença do divino. Deus consumindo devagar meu corpo em brasa. Anjo que livra da ilusão qualquer menino. Paixão sem forma, louco amor que a tudo arrasa. Sinto-me agora o belo som de um violino, fazendo festa no silêncio de uma casa. Novo silêncio tenebroso, indicador, longo intervalo acompanhado de risada. Um riso cínico, terrível, assustador. Vi uma mulher suja e demente ali sentada. No canto oposto, alguém gemia alto de dor. Rosto molhado, roupa toda ensanguentada. Ele chorava um choro triste e arrasador. Alma sem vida, simplesmente abandonada. Foi quando vi uma bruxa velha aparecer.
gritando assim: Macbeth, Macbeth, seu desgraçado! Você não soube interpretar nosso recado. Você nasceu não para ser rei, mas para sofrer. Saiba, querido, neste mundo condenado, o belo é podre e podre o belo sabe ser. Nervosa, a louca assim falou: Cala esta boca, bruxa, maldita feiticeira. Embriagada, o seu feitiço é por engodo e não me toca. Deixa-me quieta nesta casa abandonada. As bruxas riram com cinismo e vilania. Tosco desdém ganhava forma nos seus gestos. Elas dançavam como vermes entre os restos dos alimentos decompostos sobre a pia. Chegaram perto da mulher que reclamava, cantando em coro, balançando um vil caniço. Resto de vômito, cuspida de uma escrava, bosta de rato misturada com romã, que esta maluca sinta o peso de um feitiço e se transforme neste instante numa rã. Tudo tremeu dentro da casa. De repente, uma fumaça tomou conta do lugar. Ouvia-se um riso, gargalhada de demente. Podia-se ver que algo saltava sem parar. Era uma rã fugindo ali de uma serpente, que se enroscava numa mesa para lançar seu bote certo, seu veneno inconsequente. E as velhas bruxas não paravam de dançar. Uma dizia: a nobre lady virou rã. Outra, sorrindo, completava: virou bosta de ouriço magro. Quem mandou ela ser vilã? Falava a mais velha, virando então de costa. Uma das bruxas disse assim: Vem, minha irmã, vamos fazer com Macbeth uma nova aposta. O velho herói, muito abatido, lamentava, jogando praga contra as bruxas perigosas, enquanto as velhas mal vestidas, asquerosas, tramavam coisas contra a rã que ali saltava. Malditas bruxas, filhas negras da miséria, vermes nojentos, cobras filhas do malvado. Hora maldita em que tomei por coisa séria o vil feitiço pelas velhas preparado. Disseram elas que eu seria coroado rei para um povo tão valente quanto honesto, reconhecido e com certeza respeitado. Mas o que sou? Sou a triste imagem de um funesto. Malditas bruxas do feitiço envenenado, maldito mundo de onde colho apenas resto. Uma das bruxas dele então se aproximou, olhar de pena e cara lisa de ironia. Aos pés do herói tranquilamente se sentou, coçando as unhas, mastigando porcaria. Cuspindo os restos da comida, assim falou: Meu pobre sapo que reclama noite e dia, filho do acaso e do que em nós jamais vingou. A vida humana é uma tragédia que arrepia, pobre teatro pelos deuses produzido. Somos fantoches nas mãos tortas do divino, vermes com alma desejando um bem perdido, filhos do incerto e do mais negro desatino. Guarde em segredo esta verdade, meu querido. Quem nasce sapo faz do lago o seu destino. Uma outra bruxa acrescentou jocosamente: A vida humana é coisa incerta e sem sentido, cena funesta interpretada loucamente, circo de horrores pelo acaso produzido, festa diabólica e alimento para demente, teatro infame por um verme dirigido. Doce ilusão na alma vazia do inconsequente, escarro apenas sobre o chão todo cuspido. Em coro, as duas repetiram seu refrão: A vida humana é tempo incerto e passageiro, sangue sem graça percorrendo o coração, dor que se afoga noutra dor o tempo inteiro, teatro apenas sem beleza e sem razão, drama de vermes rastejando no banheiro. O pobre herói sentou-se calmo e sem ação, como um ninguém que assiste agora a um ritual. Em toda a casa viu tremer o imundo chão, sentiu na pele um arrepio quase mortal. Dali sentado, o pobre herói teve a visão de uma das bruxas arrancando no quintal uma minhoca, segurando com a mão, lambendo os dedos de uma forma natural. Uma outra bruxa nesse instante cozinhava no caldeirão sua podre sopa, alegremente, e o papagaio com refrão se perguntava: Há diferença entre um macaco e um vil demente? Vi que um fantasma, um sortilégio improvisava, enquanto as bruxas se abraçavam sorridente. Num gesto mágico, uma bruxa fez brotar do solo imundo um vil teatro tenebroso. Um rato velho com semblante pavoroso, a um breve prólogo deu início devagar. Peço licença para agora relatar o drama incerto de um herói ganancioso, filho de um sapo convencido e vaidoso, que um dia sonhou num belo rei se transformar. Neste momento, um grande sapo salta à frente todo pomposo,
coroado como um rei, pescando moscas com a língua de serpente, enquanto um rato travestido feito um frei entra ligeiro e fala a todos de repente. Que todos ouçam neste instante a nova lei. Dentro do pântano ninguém pode impedir que a sanguessuga chupe o sangue do animal. A mesma lei serve para rato frio e mau e para o verme que na lama quer sorrir. Num canto escuro, um carrapato liberal falou baixinho em tom jocoso a refletir. Lei produzida por lacraia de quintal serve somente para inseto dirigir. O grande sapo, rei por todos proclamado, ouviu o sussurro do pequeno carrapato e, olhando sério, claramente incomodado, falou no ouvido alguma coisa para o rato. O carrapato foi em seguida carregado por 2 pulgas comandadas por um chato. O prisioneiro, ao ser levado, assim gritava: Sapo tirano, miserável usurpador! Enquanto o rei todo patiola comentava: No meu reinado ninguém vai plantar terror. Uma minhoca que em silêncio se arrastava, discretamente disse em tom bajulador: Um grande rei com força e sangue a terra lava, para que o povo reconheça o seu valor. O tosco palco de repente foi tomado por uma bruma e por fantasmas ululantes. O grande sapo por espectros foi cercado e carregado pelas mãos horripilantes. Feito uma pedra, o grande rei foi mergulhado num caldeirão, junto com seres aberrantes. Vi que uma rã, saltando em meio ao nevoeiro, não se deu conta que caiu no caldeirão. Ela nadava enquanto um grilo zombeteiro, ao se afogar, cantava em verso este refrão. Todo ser vivo é apenas resto num cinzeiro, triste da rã que nada em busca de emoção. Do incerto acaso sou somente um mensageiro, pobre do sapo que a saltar só beija o chão. Neste momento, um grande sapo veio à tona, todo ofegante e se mexendo sem parar. Foi quando a bruxa retirou de uma redoma uma flor murcha, apodrecida, para cheirar. O grande sapo conseguiu dali saltar, enquanto a rã nadava toda fanfarrona. O papagaio, vendo aquilo, comentou: A pobre rã saltou, saltou, depois caiu. Correu da morte e nela mesma se afogou. Fugiu, fugiu da minha sopa, usufruiu. A rã, submersa pelo meio, ainda falou: Cala esta boca, seu parente de Tizil, filho de quenga que uma cobra vomitou. Vou pôr sua língua para passar no esmeril. E de repente a velha bruxa percebeu que a pobre rã fazia de tudo para escapar. Pegou uma concha e o caldeirão mexeu, levando a rã como um gatinho a se afogar. Toma poção, Lady Má, que um dia enlouqueceu, falava a bruxa, gargalhando sem parar. A pobre rã, quase sem ar, quieta gemia, enquanto as bruxas sortilégios realizavam. No caldeirão negro feitiço preparavam, e tudo em volta foi coberto por magia. Sons tenebrosos pela casa se alastravam, espectros loucos com semblantes de agonia ganharam forma de uma nuvem negra e fria, pairando sobre as velhas bruxas que dançavam. Do caldeirão saiu um fantasma enlouquecido, girou do alto do teto, disse assim: Macbeth, Macbeth, herói valente e destemido, chega mais perto, curte agora este festim. Macbeth, gemendo, comentou arrependido: Que esta loucura neste instante chegue ao fim. Outro fantasma desdenhou do triste herói: Quando se quer poder, cobiça, honra e riqueza, suprema glória frente a toda a natureza, o homem faz pacto até com a traça que lhe rói. Se não consegue, a luta vã logo destrói, e ele mergulha como um verme na tristeza. Na morte apenas vê saída, vê beleza, porque no fundo é a incompetência que o corrói. Chega de insânia, grita o herói desesperado. Eu já estou morto, já perdi minha cabeça por estas bruxas. Fui de noite enfeitiçado, elas não sabem quanto vale uma promessa. Neste momento, outro fantasma embriagado falou jocoso: Chegou ao fim a triste peça. Macbeth seguiu sério e calado para a porta. Depois voltou com seu semblante já mudado. Ele sorria feito um menino abobalhado que de repente na esperança se conforta. Sentou-se quieto e pediu um pouco da poção, e a velha bruxa prontamente lhe atendeu. No velho copo, a negra sopa ele bebeu, depois girou mais forte que um peão.
Ali do nada, o nobre herói se transformou num grande sapo rabugento e pavoroso. A velha bruxa, com seu dedo lhe tocou, e ele saltou com seu semblante frio, lodoso. Bem junto à porta, a pobre rã do olhar raivoso fez companhia ao grande sapo que encontrou. As velhas bruxas junto ao lago se abraçaram, tangendo o sapo e a pobre rã com os seus pés. Vi que os espectros como luzes flutuaram, brasas sem vida se apagando em chaminés. O casario, feito um feitiço, se apagou, como num sonho em pleno dia imaginado. Notei surpreso que uma bruxa me acenou enquanto o grupo pelo lago era tragado. Ouvi distante elas cantando seu refrão. A vida humana é tempo incerto e passageiro, sangue sem graça percorrendo o coração, dor que se afolga noutra dor o tempo inteiro. Volta, poeta, pro seu mundo verdadeiro, retorne agora e cante em verso esta visão. Abri meus olhos, vi que estava em meu quintal, de pé na porta com um livro semiaberto. No louco transe, achei que nada estava certo. Visão medonha, uma ilusão transcendental. Fiquei sorrindo e do feitiço então liberto, pensei na força e no poder fenomenal da mente humana. Com certeza sem igual, reino sublime e de mistérios tão coberto. Macbeth, tragédia fascinante que enfeitiça. Texto perfeito de um autor inconfundível. Nas tuas letras encontrei poder, cobiça, delírio humano, cena eterna e indefinível. Leitor querido, leve a sério esta premissa. Na poesia tudo pode ser possível. Palavra azeda, rima velha e repetida, métrica antiga, letra morta e sem lugar, verso sem peso, poesia envelhecida, tudo eu misturo num soneto singular. Nome de gênio, fantasia corrompida, música sacra, som vazio, céu exemplar. Poema vago, canção lírica e sem vida, tudo eu misturo no papel sem me cansar. Faço feitiço para aclarar qualquer dilema. Misturo métricas sem medo a todo instante. Tiro de letra cada parte do meu tema, rabisco o acaso e do destino faço amante. Mexo e remexo no papel vago e vibrante, e o resultado disso tudo é um poema. Produção de Antônio Figueiredo, professor do Departamento de Letras e Artes da UESC, Júlia Falcão, estudante de Comunicação Social da UESC, UFES Editora, Editos, editora da UESC e Universidade Estadual de Santa Cruz. Trilha musical de Mailton Figueiredo. Captação de som de Mailton Figueiredo. Edição de Júlia Falcão e Mailton Figueiredo. As Bruxas de Macbeth, um livro de Piligra, com ilustrações de Sanqueilo de Lima Santos, narrado por Júlia Falcão.